A nossa aula agora, pessoal. Peguem aí o material de vocês, bom dia, né, para todo mundo, é o capítulo 19. Vou recordar aqui o que a gente estudou ontem, só para fazer um apanhado geral, para a gente não partir do zero. Queria que vocês participassem o máximo possível e qualquer dúvida vocês me perguntassem, tá bom? Olha só, a gente começou falando ontem de probabilidade, vou fazer um esqueminha ali no quarto para vocês. Probabilidade. Sempre que vocês verem essa palavra, vocês vão associar a palavra probabilidade à palavra chance de acontecer alguma coisa. Então, probabilidade, galera, probabilidade sempre está ligado ao que a gente chama de uma chance de acontecer alguma coisa. Chance. Certo? E aí, a gente estudou ontem que para a gente fazer o cálculo de probabilidade, para a gente dar a probabilidade, ela só serve se for um tipo de experimento. Alguém lembra o nome? Se for um experimento o quê? Cálculo de probabilidade só é feito quando eu tenho experimentos que são experimentos aleatórios. Tiago, o que é um experimento aleatório? Tiago, não. Murilo Kalimann Curto. O que é um experimento aleatório? A gente falou ontem. Murilo? Murilo? Cadê tu? Oi, Thiago. Que é um experimento aleatório? Espera aí. Esqueci. Só lembrar da palavra. Você lembrando da palavra, você vai Ah, lembrar o pode que é. ser qualquer um. Qualquer um quê? Qualquer um resultado. É, qualquer um resultado. Qualquer hora que eu repetir o experimento, se eu repetir ele 200 vezes, pode dar 200 resultados diferentes. Cada hora que eu faço ele, tem um resultado que é diferente. A gente só estuda a probabilidade, meus amores, em experimentos que são aleatórios. Experimentos que cada vez que eu faça tenha resultado diferente. Jogar um dado para cima, o resultado é diferente. Pegar e jogar uma moeda para cima, o resultado é diferente cada vez que eu faço o experimento. Isso são experimentos que são aleatórios. Então, probabilidade só estuda com experimentos que são aleatórios. Depois, nós falamos ontem também de espaço amostral. Quer interpretar pela letra E. Quem lembra o que é espaço amostral? Júlia, Pessotti, o que é o espaço amostral? São todos os resultados possíveis. Isso. Quando eu pego todos os resultados possíveis de um experimento, todos os resultados possíveis de um experimento, eu tenho espaço amostral. Se eu joguei um dado para cima, quais são os elementos do meu espaço amostral? Quando eu jogo os dados para cima, eu tenho, pode ser o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 ou 6. Então, meu espaço amostral tem 6 elementos. São todos os resultados possíveis. Depois, nós falamos que existe uma coisinha chamada evento, que pode ser representado por qualquer letra do nosso alfabeto. O que é o evento? Quem lembra? Ana Cláudia, você lembra o que é evento? É a chance de alguma coisa ocorrer. A chance de uma coisa acontecer. Mas na definição mesmo, você lembra que evento era uma parte, um pedaço do seu espaço amostral? Então, quando eu tenho um evento, eu tenho uma situação, uma parte do espaço amostral, certo? Um pedaço. E aí, nesse evento, nós estudamos ainda que tinha um evento considerado evento certo e um evento impossível. O que era um evento certo? Um evento certo era aquele que tem 100% de chance de acontecer.
Um evento impossível é aquele que tem 0% de chance de acontecer. Certo? Evento certo, 100% de chance. Evento impossível, 0%. E daqui, a gente tirou também, no finalzinho da aula, como que calcula a probabilidade. E a gente viu, para calcular a probabilidade de um evento acontecer, a chance de algo acontecer, é igual ao número de elementos desse evento dividido pelo número de elementos do seu espaço amostral. Número de elementos do evento é o número do espaço amostral. E nós vimos também que a probabilidade de um evento acontecer obrigatoriamente tem que estar entre 0 e 1. No máximo, no mínimo 0 e no máximo 1. Ou no mínimo 0% e no máximo 0% de chance de acontecer. Certo? E nós vimos também uma outra coisa que nós vimos. Vou colocar aqui embaixo, ó. Nós vimos que existe um evento que é chamado de evento complementar. Vocês lembram disso? Representa assim, ó. É um tracinho em cima. Evento complementar. É o nome já fala, ele complementa o outro. A chance de chover hoje é 40. Qual é a chance de não chover? 60. Complementa. Tanto que a gente viu também que quando a gente tem um evento complementar, a probabilidade de um evento acontecer mais a probabilidade do seu complementar acontecer tem que estar sempre unido. Tio, como assim? Ó, vamos falar que o evento A é chover. Probabilidade de chover, 10. De não chover, 90. 10% mais 90% dá 1, não dá 100. Então a gente vê esses 5 pontos. Deu para relembrar, pessoal? Manda joinha para eu saber. Deu para relembrar o que a gente viu ontem? Então a gente estudou isso daí ontem. Vamos aplicar isso daí agora em alguns exemplos. Para ficar mais claro para vocês, vocês começarem a se familiarizar mais com probabilidade. Pega os exemplos, pessoal. Vou fazer os exemplos dos livros. Talvez o time faça um pouco diferente, mas é bom que vocês vão acompanhando e anotando aí no material de vocês. Lá na página 34 do material de vocês, a página 34 toda é só de exemplos. Vamos fazer esses exemplos juntos. O time vai ensinar para vocês alguns macetes também. Então, ó, o primeiro exemplo em cima, nessa página, tem 4 exemplos. O primeiro está assim, ó. Antes do início de um jogo de futebol americano, o juiz sorteia entre os capitães o lado em que cada um dos times irá jogar. Para isso, lança uma moeda no ar e verifica ao cair se deu cara ou coroa. O capitão de um dos times escolheu cara. Determina a probabilidade de ser esse jogador a escolher o lado do campo. Ó, é bem fácil esse, bem fácil, mas eu vou descrever bem bonitinho para vocês entenderem. Dois jogadores, eles vão fazer o sorteio no cara e coroa, então é um experimento que é aleatório, para escolher qual lado do campo. Quem vencer, escolhe o lado do campo, certo? Só para vocês entenderem, quando eu jogo uma moeda para cima, quando eu jogo uma moeda para cima, quais são os elementos, eu estou falando quais, nem, não quantos, quais são os elementos do espaço amostral quando eu jogo uma moeda para cima? Os elementos do meu espaço amostral podem ser cara ou coroa. Esses são quais. Certo? Então, o meu espaço amostral é cara e coroa. O número de elementos do meu espaço amostral, 2.
para e por outro. Então, nessa questão, o meu espaço amostral é a moeda. A moeda que eu jogar para cima pode ser cara ou coroa. É o meu espaço amostral. Todos os resultados possíveis. Número de elementos, 2. O meu evento, qual é o meu evento nesse exercício? Nesse exemplo, o meu evento é que o cara, o jogador lá, ele escolheu o cara. Então, o meu evento, só para vocês localizarem, é escolher sair cara. Isso aqui é o evento. Tio, como que eu represento um evento? Qualquer letra. Vamos colocar a letra M. A maiúscula. Então, o evento M é sair cara. Ó. O tio está fazendo bem detalhado, eu acho que lógico que vocês já sabem até a resposta disso daí. Só estou fazendo bem detalhado para vocês identificarem. Quantos elementos tem o meu evento? 1. Então, ó, nessa situação, pega o lápis, vai aí, rabisca, circula, se estuda assim, gente. Matemática não se estuda olhando para mim e vendo fazer e depois deixando esse livro em branco, não. Vai lá onde está escolher cara, circula, puxa uma seta, escreve evento, marca, rabisca, escreve o que é o espaço amostral, que aí fica mais fácil vocês entenderem. Bom, eu tenho um espaço amostral e eu tenho um evento. Probabilidade do evento M, ou seja, probabilidade de escolher cara, de sair cara, né? É igual ao número de elementos desse evento sobre o número de elementos do espaço amostral. Ou seja, todo mundo já sabe isso, né? 1 sobre 2 é a mesma coisa que 50%. Então, é um exercício bem simples, um exemplo bem simples, só fiz detalhado para vocês localizarem direitinho o que é espaço amostral, o que é evento. Ficou entendido isso daí, pessoal? Tá joia para saber. Por gentileza. Foi entendido isso daí? O que é evento? O que é espaço amostral? Como localiza? Só a Júlia entendeu? O restante ninguém entendeu? Meu Deus do céu! Fala aí. De boa? Ô, Thiago, esse é o mesmo exercício da página 34? Oi? Esse é o mesmo exercício da página 34? É o primeiro aí da página 34. Ah, tá. Tranquilo? É o primeiro pontinho, que não tá com numerado, né? Tá como pontinho. Primeiro pontinho rosa aí. Vou fazer o segundo pontinho agora, ó. No lançamento de duas moedas, qual a probabilidade de se obter nas faces voltadas para cima pelo menos uma cara? Olha aqui, ó. Vou apagar aqui. Vou usar espaço. Muito cuidado com esse tipo de questão. Vou fazer detalhado também. Pessoal, o que eu recomendo vocês a fazer quando tiver, por exemplo, lançamento de moeda, quando ele estiver falando assim, ó, um casal teve 3 filhos, qual é a probabilidade de nascerem 3 meninas? Por exemplo, o que a gente faz? A gente faz as situações. Como assim, professor? Situações. O cara vai jogar 2 moedas para cima. 2. Certo? O que que pode acontecer? Pode acontecer assim, ó. Sair cara ou sair coroa. Vou fazer uma legenda aqui, só para vocês. Ser de cara e cair de coroa. Só uma legenda para vocês, para a gente precisar ficar escrevendo. Quando o cara fez o primeiro lançamento, que é o primeiro lançamento, ó. A moeda, uma moeda, a primeira moeda, ela pode sair cara ou coroa, concorda? Lancei as duas, aí eu vou olhar o resultado da primeira. O resultado da primeira pode ser cara ou coroa.
Aí eu vou lá e olho o resultado da segunda moeda. Isso aqui é a primeira. A segunda moeda, ela pode ser cara ou coroa. Cara ou coroa. O que eu estou falando disso daqui, pessoal? Isso fica mais fácil você montar o seu elemento, seu espaço amostral. Quais são os elementos do seu espaço amostral? Ó, pode sair, quando você lançou as duas moedas, pode sair cara a cara. Ó, cara, cara. Pode sair cara a coroa. Primeira moedinha virou cara, segunda ficou coroa. Pode sair a primeira coroa e a segunda cara, ou ainda pode sair as duas coroas. Então, esses são os elementos do meu espaço amostral. Quando eu jogo duas moedas para cima, o que, que eu posso ter de resultado? Eu posso ter as duas saindo cara, eu posso uma, a primeira sair cara e a segunda coroa, eu posso ter a primeira coroa e a segunda cara, ou as duas saindo coroas. Mas aí eu sempre faço assim, ó. Primeiro lançamento, primeira moeda, ela sai cara ou coroa? Sendo que a primeira saiu cara, o que pode acontecer com a segunda moeda? A segunda moeda pode ser cara ou pode ser coroa. Sendo que a primeira moeda saiu coroa, o que pode acontecer com a segunda? Ela pode ser cara ou pode ser coroa. Juntando as linhas, ó, cara, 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 coroa. Você tem seu espaço amostral. Ou seja, o número de elementos do seu espaço amostral é igual a 4. Quando eu lanço duas moedas, eu tenho 4 resultados possíveis. E aí ele fala assim: pelo menos uma cara. O evento é. Pelo menos uma cara. Vou chamar de evento A. Pessoal, aqui a gente está identificando. Na hora dos exercícios, se você quiser fazer direto, não tem problema. Só para vocês entenderem melhor. Quais são os elementos ali do evento? Pelo menos uma cara. Esse daqui é pelo menos uma cara? Se eu jogar as duas moedas para cima e cair duas caras, cara a cara, teve pelo menos uma cara? Teve. Então, esse cara aqui é um. O cara coroa tem pelo menos uma cara? Tem. E se sair coroa, cara, também tem pelo menos uma cara. Agora aqui não, ó. Só tem coroa. Então, o número de elementos do meu evento A é 3. É esse cara que participa do meu evento, esse cara e esse cara. A definição de evento diz que o evento é um pedaço, é uma parte do espaço amostral. Isso está provado aqui, ó. O evento é um pedaço. O evento é uma parte do espaço amostral. Pelo menos uma cara. Então pode ser esse ou esse. Então qual que é a probabilidade? A probabilidade desse evento A acontecer é igual a 3 no total de 4. Ou 75%. Pronto. Calculei a probabilidade. Essa jogando duas moedas e sair pelo menos uma cara. Ficou entendido isso daí, pessoal? Alguma pergunta? Preciso de alguma sinalização aí para saber se eu continuo ou não. Certo? Muito comum essa questão aqui, ó, com essa que eu te pergunto, cair em provas,
onde eles falam que um casal teve 3 filhos. E pergunta a probabilidade de 2 meninos e 1 menina, 1 menino e 2 meninas. Como que a gente faz isso? A gente vai montar os filhos como se fossem as moedas. Primeiro filho, pode ser menino ou menina. Segundo, se o primeiro é menino, pode ser menino, menino ou menino, menina. Menino, menina, descendente. Então, eu vou fazer um exemplo com vocês. Não tenho material, mas eu vou fazer para vocês verem como é que fica. Do dado agora, hein? O terceiro pontinho aí. Vamos começar a fazer mais direto agora. No lançamento de um dado, qual a probabilidade de se obter na face voltada para cima um número de pontos menor do que 3? Lancei um dado. Espaço amostral. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quantos elementos? Tem 6 resultados possíveis quando eu lanço o dado. Qual que é o evento aí? O evento é um número menor que 3. Esse é o evento. Vou chamar de evento B. Para sair um número menor que 3, é 1 ou 2. Certo? Não pode ser 3. Ou seja, o número de elementos do meu evento B é igual a 2. Números menores que 3 é 1 e 2. Então, o meu espaço amostral tem 6 elementos, que são todos os resultados possíveis quando eu jogo dado. O meu evento, a questão falou que esse é um número menor que 3. Então, eu tenho 2 opções, que é 1 e 2. Qual é a probabilidade desse evento B acontecer? 2 de 6. Tio, dá para simplificar? 1/3. Tranquilo, meninos? Bem fácil esse. Tranquilo? Manda joinha para eu saber. Vamos prosseguir então. Vamos lá. Esse exemplo agora. Deixa eu apagar aqui o meu computador. Último exemplo. Último exemplo, ele fala o seguinte. Ele fala que no lançamento de 2 dados agora, não são 2 moedas, tá, pessoal? Agora são 2 dados. A probabilidade de se obter nas faces voltadas para cima, a soma dos pontos igual a 5. Então, olha só, você jogou 2 dados para cima, aí você vai olhar o resultado do primeiro dado e o resultado do segundo. Quando você olha o resultado dos 2 dados... você quer saber quanto que dá a soma dos resultados voltados para cima. E aí o tio pede para vocês prestarem atenção no seguinte. Eu vou primeiro fazer no formato aqui, para vocês verem o que, que acontece, vocês entenderem melhor. Mas depois o tio vai ensinar um macete toda vez que cair questão desse tipo. Olha só, hein? Um
tenho dois dados, pessoal, quando eu tenho dois dados que são cruzados, o que que acontece? Ó, vocês concordam contigo que o primeiro dado pode sair o número 1, e aí lá no segundo dado pode sair o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6? Ou, no primeiro dado saiu o 2, aí no primeiro pode sair o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6. Ou, saiu o 3, e assim vai. Então pode sair a dupla 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 2, 1, 2, 2, 2. Tio, mas eu vou ter que ficar fazendo aí todos esses valores com os dados para ficar. Tipo, saiu 1, 1, 1, depois fazer tudo? Não, aí o tio vai ensinar um macete para vocês. Toda vez que cair em questão, todas as vezes que cair em questões que envolvem dados, a gente vai fazer tipo uma batalha naval. O que que seria essa batalha naval? Essa batalha naval, pessoal, é como se você colocasse todos os resultados dos dois dados. Como assim, tio? Ó, vou fazer de cores diferentes para vocês identificarem melhor. Pensa com o tio que aqui é o dado 1, ó. Ele pode sair 1, 2, 3, 4, 5, 6. O de azul é o outro dado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? Quando a gente faz isso daqui, ó, a gente brincar de batalha naval, olha o que que acontece. Olha o que que acontece, galera. Fazer isso aqui, porque qualquer questão de dado, o Enem já cobrou isso também. Qualquer questão de dado é esse raciocínio. Ó, os dados, dado preto, dado azul. Essa posição aqui, ó, é a posição onde vai sair um pro dado preto e um pro dado azul. Então aqui, ó, é como se fosse saiu 1 e 1. Aqui, 1 e 2. E assim vai. 1 e 3, 1 e 4. Aqui, 2 e 1, 2 e 2, 2 e 3. É batalha naval. Ó, 2 e 4. É essa casinha. 2 e 5. É essa casinha. Então, aqui, pessoal, tem todos os resultados possíveis. Quando você lança um dado para cima, dois dados, desculpa, todos os resultados possíveis. Se você olhar aqui, todos os resultados possíveis, nada mais é do que 6 vezes 6. Eu tenho, então, quando eu lanço dois dados para cima, 36 resultados possíveis. 6 aqui, vezes 6 aqui, então eu tenho 36 casas que vão formar duplas. Então, o número de elementos do seu espaço amostral é 36. Professor, quais são os 36? É, se você quiser fazer, ó, 1 com 1, 1 com 2, 1 com 3, 1 com 4, 1 com 5, 1 com 6. 2 com 1, 2 com 2, 2 com 3, 2 com 4, 2 com 5, 2 com 6. 3 com 1, 3 com 2, 3 com 3. São todos esses. Então, eu tenho 36 elementos de espaço amostral sempre que eu jogo dois dados para cima. A pergunta dele é: a soma ser igual a 5. Por que que o tio faz assim? A soma ser igual a 5. Qualquer pergunta que ele fizer de dois dados, dá para você responder. Em quais dessas casinhas, a soma pode dar 5? Aí você vai lá e faz assim, ó. Ou 1 com 4, se sair 1 no primeiro e 4 no segundo, aqui dá 5. Então essa casa aqui está dentro. É uma chance. Se saiu 2 no primeiro dado, ou 2 com 3 aqui, ó, aqui dá 5. Essa casa aqui a soma dá 5. Opa! Se sair 3 no primeiro e 2 no segundo, essa casa aqui também dá 5. E aqui também, ó, se sair 4 e 1, essa casa aqui também dá 5. Você vai lá e marca.
Então, eu tenho quatro lugares, quatro formas de a soma dos dados dar 5. É o primeiro saindo 1 e o outro saindo 4, um saindo 2 e o outro 3, um saindo 3 e o outro 2 e um saindo 4 e o outro 1. Então, o número de elementos do meu evento A, que é sair a soma igual a 5, o evento é sair a soma igual a 5. O número de elementos, o número de formas que isso pode acontecer, são quatro formas diferentes. Quatro. Então, a probabilidade desse evento acontecer, eu tenho 4 com um total de 36. Só simplificando, 1 ponto. Então, eu tenho 1 nono de chance de, quando eu jogar dois dados para cima, eu obter a soma das faces vai estar apontado para cima, dando igual a 5. Sempre que jogar dois dados para cima, sugiro que vocês façam essa tabelinha onde eu consigo visualizar todo o espaço amostral. Sempre vai ser 36, porque são dois dados. O que vai mudar é a pergunta. Ah, o produto dos dois números é menor que 8. Você vai marcar todas as casinhas onde o produto, onde a multiplicação for menor que 8. Como que essa questão uma vez deu no Enem, galera? Ele falou que tinha três pessoas, João, José e Tiago. João, José e Tiago estavam jogando um joguinho e eles iam jogar os dois dados para cima. E aí um falou assim, que a probabilidade de sair 8 era, aliás, um falou que apostaria que a soma seria 8. Outro apostou que a soma seria 5. Outro apostou que a soma dos dados daria 10. E ele perguntava quem tinha a maior chance de acertar isso daí. Você tinha que simplesmente fazer a probabilidade de cada um. Ah, qual é a probabilidade da soma dar 5? 1 nono. Se eu perguntasse qual é a probabilidade da soma dar 10? Você ia lá e ia fazer. Soma dá 10. Só nas casinhas onde a soma dá 10. E ver qual é a chance. Ah, qual é a probabilidade da soma das 7? Só nas casinhas para você ver a chance. Aí você conseguiria ver quem tinha mais chance de acertar. Então, sempre que cair questão de dado, lembra de fazer isso daqui. Por exemplo, qual é a probabilidade da soma das 7? Ó, soma das 7 teria que ser 1 com 6, 5 com 2, então seria essa casa, 4 com 3, 3 com 4, 2 com 5, 6 com 1. Ó, para a soma das 7, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 de 36. Então, quando você joga dois dados para cima, a chance de dar 7 na soma é bem maior do que a chance de dar 5. Porque você tem 6 lugares que podem dar, ó, a soma 7. E assim você vai terminando com esse negócio dos dados. Ufa, falei muito, pessoal. Deu para entender isso daí? Tranquilo? Sempre que cair questão que está lançando dado. Ah, tio, teve uma questão que eu achei aqui que falou que jogou um dado e uma moeda. Se jogar um dado e uma moeda, você vai fazer como? Você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é o dado. E a moeda, cara, olha a batalha naval de novo, olha a batalha naval de novo, pronto, é o dado, uma moeda, então pode sair, cara, 1, cara, 2, cara, 3, cara, 4, meus amores, Thiago, faz aquele exemplo dos filhos. Oi? Faz o exemplo dos filhos lá que você falou no começo. Dos filhos? Vou passar como desafio para vocês, por causa do tempo. E aí a gente vou passar ele aqui agora. Um exemplo, criar um aqui agora. E aí vocês tentem fazer sozinhos e aí a gente discute na próxima aula. É bom que vocês tentem fazer. Vou passar um exemplo dos filhos. Ó. Um casal quer ter três filhos. Três. A. Qual a chance de serem
mesmo sexo. Ou seja, tudo menino ou tudo menina. Qual é a chance dos três serem do mesmo sexo? Qual a chance, qual é a probabilidade, né, de nascer pelo menos uma menina? Pronto, vou deixar isso aí como desafio para vocês. Um casal quer ter três filhos, qual a chance de serem do mesmo sexo? Ou seja, dos três serem do mesmo sexo, ou vai ser três meninos ou três meninas, qual a chance de nascer três meninos ou três meninas? E qual a chance de nascer pelo menos uma menina? Deixo com vocês, vocês vão tentar fazer na nossa aula de semana que vem. A gente vai fazer mais exemplos que tem aí na página 36. E aí a gente fazendo os exemplos da página 36, antes de fazer eles, eu resolvo isso daí com vocês e vejo o que, que vocês encontraram. Combinado, Maria? Você que pediu aí? Sim, senhor. Tenta fazer sozinho isso daí. Meus amores, encerro por aqui, tá? Tomar café agora, né, gente? Encher o bucho, daqui a pouco tem outra live. Qualquer dúvida também, se alguém tiver dúvida no desafio, que tá treinando, tá querendo resolver, quiser me mandar foto perguntando, aí só me avisar, tá? Só me avisar que o tio vai ajudando também. Beijão, meus amores, fiquem com Deus e até semana que vem.